Pessoal, finalmente choveu aqui no Pantanal. Isso é um alívio muito grande, mas nem de longe é um sinal de que as operações devem ser encerradas. Não é uma previsão de chuva persistente, são chuvas pontuais, e nesse momento é extremamente importante redobrar a vigilância para que os focos de calor, no menor sinal de interrupção dessa chuva, retornem. Então agora é momento de vigilância e para nós da fauna, extremamente importante em continuar fazendo monitoramento para avistar aqueles animais que foram queimados e podem estar necessitando de apoio nesse momento. Então a gente vai continuar a operação de busca ativa, de vigilância, para que esse fogo não retorne e possa atingir mais animais. E vamos continuar aí tentando encontrar aqueles animais que precisam de apoio nas áreas que já foram queimadas.